Um levantamento recente que foi realizado pela Agência de Regulação de Água e Esgoto Barra do Garças, a AGE, revelou à Câmara Municipal de Barra do Garças que a Companhia de Água do município já fez mais de 200 buracos que estão aí, abertos, incomodando a comunidade para serviço de manutenção. Aliás, isso que chama atenção. O que era para ser apenas uma manutenção e logo ser tapado o buraco não vem acontecendo. O vereador Zé Guta falou sobre esse assunto e ele defende que a Prefeitura de Barra do Garças deve romper o contrato com a Companhia Águas de Barra do Garças para colocar uma nova empresa, devido ao trabalho que não está a contento e o número muito grande de reclamações da empresa Águas de Barra do Garças. Olha, e isso aí está tudo documentado, né? Essa questão dos 200 buracos. Porque quem fez, inclusive, esse serviço, eu sempre fui acompanhando e fazendo a denúncia para a AGER, que é a Agência Reguladora de Concessão. O próprio fiscal, que agora a AGER tem um fiscal que vai acompanhando todos esses buracos, eles foi constatado. No qual eu parabenizo o prefeito já dele ter baixado um decreto, né? Falando aí, fez um projeto de lei, quer dizer, falando que não pode ter o reajuste, né, da água e do esgoto do nosso município. Então, também é uma forma de pressionar essa empresa que presta um desserviço aqui para a nossa sociedade. Já apresentei para o prefeito diversas denúncias, onde que chegou a fazer esse projeto de lei também, fazendo para não dar essa revisão de aumento. O que a gente tem que fazer, igual falar, Ronaldo, eu sou mais radical com ela. Se fosse eu já tinha expulsado essa concessionária daqui do nosso município. Você acha que deve romper o contrato? Ah, eu não tenho certeza disso. Eu não tenho dúvida disso, eu tenho certeza. Porque é uma concessionária que só presta serviço em nossa cidade e sempre vem dando trabalho, igual eu te falei. São mais de 200 buracos que ela fez. E fora, quando falta água, quando vem água suja, entre outras coisas. Então, só vem dando problema e trabalho aqui para a nossa sociedade, principalmente para a cidade. Esse assunto aqui é sério. Foi feito um levantamento sobre a qualidade da água. Barra do Garças não apareceu no relatório, mas há um aspecto que preocupa, Zé Guta. Eu acho que é bom o senhor levantar isso. A nossa captação de água fica no Rio Garças, abaixo de um curtume. Sim. Se você for naquele córrego, perto do curtume, você vai ver que nem Piabinha tem viva mais. Sim. O que pode ser feito? Será que não é interessante o município propor que essa captação de água seja repassada para o Rio Araguaia? Ô, Ronaldo, isso aí até na legislatura passada, na época que fizemos a CPI, foi constatado isso. E diversos crimes ambientais cometidos pela própria empresa. Agora, você para para pensar, igual você falou, perto ali, desculpa falando, mas perto do Bosteiro, onde você falou que não tem nem Piabinha, que é um absurdo a gente ver e acompanha. Eles já falaram que tem um estudo aí para viabilizar, para fazer num lugar mais longe, onde que tenha, nos lugares mais limpos, mas eu vou falar uma coisa assim, Ronaldo, eu não acredito. O que eu acredito, eu acho que assim, a prefeitura, bem como a Câmara também, tem que estar cobrando muito essa empresa, inclusive judicializar contra ela, para que ela possa tomar iniciativa. Porque você deixa aí, a Deus dará, ela não faz nada, não faz nem os seus aspectos principais, que é dar um serviço público de qualidade, né, para a sociedade. Então, eu não acredito nada que ela fala.